Adicionar efeitos sonoros aos seus vídeos. Canal Eduardo Oliveira e Turma Viver Bem apresentam. Estamos todos acostumados a comerciais de TV barulhentos, anúncios de vendas em shoppings acompanhados de música e anúncios audíveis em nossos smartphones. No entanto, nem todas as marcas descobriram as possibilidades que o comércio de voz e a integração de áudio oferecem quando integrados a projetos e comunicações. Isso é especialmente fácil hoje com efeitos sonoros isentos de royalties. Quanto mais meios de comunicação você usar, mais holística será sua imagem na mente do cliente. Sua marca pode ser associada a uma determinada cor, imagem, estilo de comunicação e até, se você estivesse comunicando com clientes offline, a um cheiro, sabor e sensação tátil. As faixas de áudio oferecem a oportunidade de tornar sua marca ainda mais memorável. Em outras palavras, você pode fazer com que quase qualquer dispositivo moderno soe da maneira que sua marca deseja. A boa notícia é que você não precisa necessariamente contratar artistas de som e narradores ou alugar um estúdio de gravação para obter os arquivos de áudio de que precisa. Agora, apenas um clique separa você da compra de músicas e efeitos sonoros isentos de royalties de qualquer duração, gênero e humor. E aí galera, não deixe de se inscrever no meu canal, ativar o sininho das notificações e deixar o seu like. Me ajuda bastante na produção dos meus vídeos. 3 tipos de efeitos sonoros. 1. Sem licença. Quando você deseja baixar efeitos sonoros para o YouTube, os licenciados não podem ser usados, mas existem alguns que não possuem uma licença e podem ser facilmente baixados do site. A qualidade pode ser ruim até certo ponto, mas você pode usar os efeitos sonoros sem licença em qualquer produto ou vídeo. 2. Licença Creative Commons. Os efeitos sonoros sob a licença CC precisam ser verificados. Existem alguns efeitos sonoros de vlog que podem ser usados gratuitamente em projetos pessoais, mas não em projetos comerciais. Existem alguns efeitos sonoros que podem exigir apenas atribuição ou crédito ao criador e não podem ser modificados de forma alguma. 3. Licença Royalty Free. Você pode baixar efeitos sonoros para o YouTube comprando os efeitos sonoros licenciados que um profissional oferece. Ao contrário, você obterá som de alta qualidade e poderá usá-lo em um ou mais projetos, independentemente do tipo pessoal ou comercial. Este post é para você que está pensando em como melhorar a comunicação da sua marca com áudio, mas ainda não sabe quanto vai custar e como fazer isso da forma mais eficiente e com economia de tempo. Abaixo na descrição, você encontra os links para baixar os efeitos sonoros, grátis e pagos. Algumas amostras de efeitos sonoros, para baixar nos links abaixo, na descrição do vídeo. Fiz uma macumba lá fora, todo mundo vai morrer.